Mas a coisa é a seguinte, é que para mim o sentido das palavras sempre foi complicado. Eu não sou poeta, sou músico. Então, os sons me fascinam. Como diz o Stravinsky, o som é a minha matéria-prima. Sons me conduzem. E é talvez por isso que eu vivo na contramão. Tumba, tumba, tumba. Thank you.
Participação de vocês, umas palmas num determinado momento, se quiserem e se confiarem no talento.
Thank you.
Essa noite estamos partilhando com vocês um novo rumo. Estamos reduzindo o discurso musical ao essencial: melodia, percussão. É um desafio isso de fazer música sem a sequência dos acordes que a melodia sugere. Música sem os instrumentos harmônicos.
É que nós homens não estamos acostumados a achar que as mulheres não entendem as coisas. Nós já estamos acostumados com isso. Pelo menos musicalmente. Vivem desobedecendo a gente, ainda bem. O Dorival Caymmi sempre soube disso. Daí a bronca que ele deu na Doralice. Doralice, eu bem que te disse. Amor é tolice, bobagem, ilusão. Thank you.